Estamos aqui novamente, né? Novamente aqui nos lajeiros, né? Para mostrar aqui um pouco das árvores da caatinga, né? Filma aqui essa árvore aqui, Paloma. Como é o nome? Imbiratânia, o nome dessa Imbiratânia. Árvore aqui. É, o nome científico dela eu não sei, mas o nome popular dela é Imbiratânia. Imbiratânia jovem ainda. É? Junto com o pé de mandacaru. Isso aqui é o xique-xique. É o xique-xique, ele é o cacto, primo do mandacaru. Xique-xique, é esse que o povo se alimentava antigamente, né? É, antigamente o pessoal queimava e o miolo do xique-xique tem tipo um palmito que eles comiam como se estivesse comendo uma macaxeira. E era ração para os animais também. Nossa, é muito lindo. Aqui é uma catingueira. Ó, filma essa poça d'água aqui, ó. Que bonito. Aqui quando chove, Enche de água, enche né? de água. Tem um outro ali, ó. Aquele dali tá mais bonito que esse. Só falta você dizer que tem peixe aí, viu? Mas tem, sério, uns bichinhos. Deve ser uns insetinhos. Natureza é fantástica, né? Não deixa assim que é nada, né, Felipe? Tem uma semana que começou a chover. Olha, tá de sol, Felipe, não tá dentro daquela mata. Olha, Paloma. É em pouco tempo que começa a chover, né? Olha, já. Muito, ó. Esse é o angico, é? Esse aqui é o angico. Angico do sertão. Aqui tem mais angico, ó. Essas árvores aí, antigo, sabiá. É a nativa do sertão, né? E aqui é as árvores nativas do sertão. É tudo árvore nativa. É a vinhada de subir, olha. Essa não é catingueira, não é? É catingueira. Cara, não é uma aroeira, não? Pode ser aroeira. A catingueira não é, não. A cor da catingueira é diferente. Essa aqui é uma aroeira. Isso aí é aroeira? Essa aqui é uma aroeira. Parece, jovem ainda. Parece que aqui vai para levar. A macambira. Essa daqui é a semente da... Da macambira, ó. A macambira é usada para alguma coisa, pai? Bom, eu já ouvi falar da macambira. Conta-se que a folha da macambira, essa folha aqui, se ralada, beneficiada, dá para fazer uma farinha, né? E as raízes dela servem de alimento pro gado, viu? Também. O pessoal tira, queima e pinica no facão e bota pro gado comer na seca. A macambira, ela é uma bromélia. Ela é prima do abacaxi, é da mesma família do abacaxi. A moana. Mãe, e lá está a Imbiratânia lá. A Imbiratânia é o pai. Vamos descer ali para nós filmar a Imbiratânia? Essa é a emburana de cheiro, né? Aqui no sertão a gente chama de camaru. A casca dessa árvore, ela é medicinal. Esse é o que o povo chama de cumaru, é? É o cumaru. Na verdade, ela é a emburana de cheiro. E aqui nós temos as duas espécies. Deixa eu tirar uma casquinha para você cheirar, para você ver. Nossa. Cheira aí para você ver. É cheirosa mesmo. Aí essa casca é medicinal. Ela é medicinal. Isso aqui para fazer xarope, para quem tem bronquite. Ela é bom para quem tem problema de trombose também, porque ela tem uma substância chamada cumarina,
Que é, já ouvi falar. É para afinar o sangue, né? E a semente dela é usado para fazer aquele rapé que o pessoal cheira, uhum, para espirrar. É feito da semente dessa árvore aqui. É mais um angico. E aqui nós temos outra indiratânea. Tira uma maior. Ó, essa daqui é uma indiratânea. A indiratânea jovem também, que ela cresce muito. Ela engrossa muito. Ela engrossa muito essa árvore aqui. Ela é medicinal também. Toda florada, olha. Olha o cheiro da flor. Nossa, dá pra sentir mesmo. Isso aqui ela dá uma. Isso aqui ela dá uma frutazinha, olha, que a gente chama de ameixa. Ah, é? É. Mas é a ameixa que a gente compra no mercado? Não, é não, outra, não, né? Não, é a ameixa da caatinga, né? Uhum. Do sertão. É comestível, a gente come. Mas é nativa. É a maniçoba, é? Ela cresceu alto. É só crescedeira mesmo, ela cresceu mais rima do outro. Isso aqui é uma sabiá, Paloma, uma tronqueira de sabiá, e tem um pé de maniçoba no meio ali, aquele mais liso ali, ó. Uma outra emburana que já está frutificando, olha aqui, ó. A emburana é uma fruta, é? É, aquela que a gente viu é uma emburana de cheiro. Essa daqui é a emburana de cambão. Olha, já tem fruta. Azedinha. Essa aqui é medicinal também. Mas aqui acumula água. É um poço d'água natural aqui. Por isso que é verde. Uhum. Uma pocinha de água aqui. Onde os animais vêm beber. Dá pra morar peixe. Caru. Bonito, né? Aí tem mais uma emburana de cheiro ali. As belezas do sertão. Agora vou dar aqui uma emburana de cambão. Ela tá frutificando também, ó. Muita frutinha, viu? É muita mesmo. Mas é interessante. Aqui, ó. É interessante essa plantinha. Uhum. É nativa também da nossa região aqui, da Caatinga. E tem um tipo uns ovinhos dentro. É a espécie de um parasita, né? Que. É mesmo, que ele mata a. Que fez alguma desova aí, né? É um bicho encasulado aí. É a emburana de cambão. Aham. Né? Uhum. Não cresce muito, ela fica mais rasteira. E dá as frutinhas, é, né? E aquela outra ali é a emburana de cheiro, ó. Ela que cresce é bastante, ó. Que é a também chamada de cumarum. A madeira dela é mais. Cresce mais pra cima, né? Essa daqui cresce mais rasteira. Uhum. Cara, até essas pedras de areia vai demorar um pouquinho. Vai demorar muito. Vai. Mas vai. Pode ser, né? Que a gente viu lá na frente, né? É, lá no final do Lajeiro. Na casinha do João de Barro. Lá na frente tem outra, mas. É que ela dá cor no chão. Então vai, vai, vai. Dá, eu tô vendo, mas, ó. O zoom não pega direito, ó. Não, Paloma, então vai na frente. Você tenta filmar ela aí direito. Vê se você chega mais perto dela. Se ela voar, não dá nada. Não tô conseguindo ver nada. Ela está no chão, não. Ela se camou. Ah! É uma coruja. Não, é uma coruja? Ali, ó. Coruja. É, caraca, ela se camufla nas pedras. Ela se camufla no chão, nas pedras. Olha que lindo. Faz um quartinho, que daí é a sala. Eu não sei se você prestou atenção num detalhe. Tudo com a boca virada pra cá, ó. Sinal da chuva, a chuva vem assim, né? E vai falar o contrário. É a besta. Nossa, é mesmo, né? Ela faz tudo com a boca virada pra o lado que a chuva não vem. Ela não é boba? É esperta, né? Agora deu vontade de ir pra casa. Essa daí é o quê? É a emburana de cambão, ó.
ela tem a casca vermelha. Uhum. Quando você faz o chá fica bem vermelhinho, da cor de um suco de morango. Ó, ela é vermelha. Ele tem vários benefícios também, a casca da emburana de cambão. Bom, pessoal, então é isso. Estamos aqui mostrando a, né, um pouco da nossa caatinga aqui, nordestina. Mostrando aqui algumas das espécies, né? Aproveitando para mostrar o sabiazal aí, tudo é sabiá, né? Madeira de lei. A chuva começou já tem uma semana e a gente já vê a transformação da vegetação, né? Caraca. Mudando de cor. É muito rápido. A caatinga era cinzenta, né? Tem uma semana que começou a chover, já está começando a ficar verde. E daqui 15 dias ninguém conhece mais isso aqui. Se a gente tiver uma oportunidade de vir aqui daqui um mês ou dois, ninguém vai conhecer mais isso aqui. Isso aqui vai estar coberto de folha, flores, né? É. Se você observar ali, já tem flores ali, ó. Parece uma garça, é? Já dá para ver flores ali. Né? Legal, falou, uma pena. Isso é uma pena de gavião. É, não, é parece um tubo. Ou de sariema, né? É a sariema, né? É. Pena da asa dela. Parece um tubo de plástico, ó. É, parece um tubo. É um dos perigos da caatinga, viu? Se encostar nisso aqui, é queimadura na certa, na pele, viu? Essa é a cansação branca. É muito doedeira. Só se encostar já queima. Se encostar na pele, já queima na hora. Então, tem que tomar muito cuidado. Tem que tomar muito cuidado. Aqui nós estamos numa região que tem bastante deles. Na beira dos córregos. Ela forma aqui um muro de arrime, né? Ó. Aqui tudo são raiz, ó. Que não deixa essa terra esbarrancar. Se tirar essa árvore aqui, aí se essas raízes morrer, essa terra começa a esbarrancar e acaba assoreando o córrego. Entendeu? Entendi. Por isso que é importante não arrancar, né? Por isso que é importante não tirar, preservar as árvores, né? Unha de gato, não sei que cipó é esse, mas que dá uma flor muito bonita, viu? E olha que nem mal choveu ainda, já está florando. Muito lindo, viu? Mãe, deixa eu te mostrar. Bom, Paloma, esse daqui é o croatá. Conhecido aqui também no Ceará, aqui no, na nossa linguagem aqui, por banana de raposa. Porque ele dá um cacho com frutinhos, ele dá uns frutinhos amarelos, que parece uma bananinha de raposa mesmo. A raposa adora comer. E ela é uma banana muito ácida, né? Uhum. A casca dela é muito ácida. E antigamente o pessoal usava muito essa banana para fazer a luar. É um suco... Uma bebida, né? Uma bebida fermentada. Com a fruta do croatá, né? Que a gente chamava de banana de raposa. Né? Uhum. Ele tá aqui junto com a catingueira, né? Essa árvore aqui é uma catingueira muito bonita. E esse é o croatá que ele nasceu junto. E ele tá disputando aí esse local, né? Junto com a arueira. Isso aqui também é uma planta ornamental. Uhum, tem pessoas é que muito plantam bonita. Ela no jardim. Mãe, porque ela dá uma flor muito bonita. Uhum. Só que é uma vez por ano. Ela só flora uma vez por ano. Só uma vez por ano que ela flora. Um pé de maracujá aí no meio também. É maracujá, né? Maracujá do mato, né? Uhum. Que a gente chama maracujá brabo. Sim. Ele choveu, ele tá reagindo, ó. Ele tá começando a reagir, ó. Ele cresce, sobe nas árvores e produz, ele dá maracujá. E o maracujá é tão bom quanto aquele que a gente planta em casa. Sim. Só que esse daqui é selvagem, uhum, é nativo. Nativo. Né? Ele é muito mais resistente. Aqui a gente encerra esse vídeo por enquanto, né? A gente já mostrou bastante coisa por hoje. O dia já está encerrando também. É. E na próxima vez a gente mostra mais algumas coisas aqui da caatinga que não deu para mostrar tudo. Então é isso, quem gostou do vídeo, né? Se inscreva no canal, comente, curtam, né? E a gente agradece, viu? E até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu? Um abraço!